Ele tinha saído daquele buraco lá, entendeu? Chapa, joga aqui nesse negócio aqui, ó. Passa aí pro cantinho na pedra aí. Nada? Será que soltou? Você pegou o motor inteiro, né? Inteiro. Não, tá todo. Sim, então tá massa aqui. Acelerando a moto,
Ai, feio, tombaço. Tombaço que eu tomei aqui. Não machuquei não, mas deu uma dorzinha que bati aqui, ó. Pum, no buraco. Vai dar, pera aí.
Pressão psicológica! Nossa! Ô Luiz, aonde que tá minha moto? Vai acabar minha bateria de novo, hein? Agora vai. Nossa senhora! Nossa senhora! Não joga paciência no chão, não! Não joga! Não dá pressão, não, hein? Caralho. Essa perninha aqui tá osso, tá? Essa minha perna aqui tá osso. É aquele tombo lá em cima lá. Desgraçado, né, velho? Ah, mais ou menos. É. Ai, papai! Ah, Matheus! A cara dele.